Fala galerinha, que é o Balta. Aqui não temos vendedor, tá? Galerinha, minha missão aqui do Invaju, ainda falta achar mais dois vendedores, tá? Só que eles não estão querendo aparecer. Ontem não apareceu, quer dizer, o que apareceu de ontem eu peguei para missão anterior, aí veio de novo. Aí ontem à noite não apareceu. Aí hoje, mais de manhãzinha, né? Apareceu o vendedor, fiz mais uma jogada aqui, não quis aparecer outro. Então vamos pular aqui, ó, e vamos pra invasão, tá? Esse aqui é o caso que eu sempre falo com vocês, que às vezes eu tenho que pular alguma missão aqui, né? Pra mim fazer invasão todo dia. Mas nos seus casos aí, vocês não precisam fazer isso, tá? Continue jogando, que pelo menos um vendedor por dia, pelo menos, aparece. Claro, se jogar. Se não jogar, não aparece, né? É, e tem dia que vai aparecer mais, né? Então, ó, só falta aparecer o vendedor. tem vez que falta uma, duas caixas de ajuda, aí eu pulo. Aí eu saio do mapa e aparece a caixa de ajuda. Só que não foi o caso aqui, né? Vamos lá. Base Taz, né? Tipo Tasmania do desenho. Ou não sei, vou ver. Já vai deixando seu like, seu canal, compartilha o vídeo com um amigo. Vamos ver o que vamos ter aqui. O que vamos aqui? Fazer invasão. Entramos, dando cara com a base. As janelinhas aqui, ó. Dá muito bem pra essa mulher pular. Ainda mais que ela tá magra em forma. É por isso que fácil. Mas ela não quer pular a janela, né? Não quer pular. Então vamos lá. Que isso? Que da hora. Ah, não. Eu quero ver esse kit do alto. Quero ver esse kit do alto. Olha isso. Ó, vou tirar um printzão aqui, ó. Deixa eu ver aqui assim, ó. Tirar uma foto. Olha esse carro, tipo. Foto, galera, 5 cofres, tá? O que que acontece? O cofre, ele não tem como destruir. Antigamente, quando você clicava nele, aparecia o cortador de metal. Mas o cortador de metal não existia no jogo, ainda não existe pra gente usar, né? Aí, ele tirou até a possibilidade de, se um dia lançar o cortador de metal, ele também não abre. Então, se tem cofre na base, pode deixar em qualquer lugar que eles não vão ser abertos, tá? Então, vamos ver de cima aqui, ó. Quero ver de cima, ó. Ó, que isso, hein, galera? Que da hora. Deixa eu voltar pro alto aqui, ó. Eu realmente não lembro de uma base com 5 cofres assim na frente, tá? Realmente não lembro. Mas esse nome Taz, ele me é familiar. Eu só não lembro dessa parte aqui. Vou pegar aqui a gasolina, ó. Infelizmente, não dá pra pegar tudo. Por isso que às vezes eu vim com garrafinha a vez de galão aqui, ó. Vamos pegar 50 que a gente deve ter que explodir. Ó, aqui temos nada. Ih, rapaz. Explodir aqui ou aqui? Não sei, hein? Tem cara de ser pegadinha aquilo ali, hein? Vou explodir aqui em cima. Vou explodir aqui. Talvez eu esteja errado, mas vamos lá, ó. Abriu um quadrado. Fala que tem coisa boa. Que da hora, galera. Olha esses carvão, velho. Meu Deus do céu, que top, né? É um dos itens aí que eu mais uso e mais chato de fabricar, né? Aí, ó. Caraca, velho. Caraca. Eu posso ir embora aqui que eu tô feliz, tá? Posso ir embora que eu tô feliz. Peguei tudo? Foi tudo. Beleza, vamos continuar entrando aqui, ó. Vamos continuar entrando, galera. Que isso? Só quem sofre aí fazendo carvão sabe a sensação de achar esse tanto de carvão ali. Então, bom, galera, ainda mais que eu faço lá itens do assentamento, na minha base normal também, e gasta carvão, aí é chatice, né? Também que eu já fiz vídeo de como economizar carvão, como ter mais carvão, melhor forma de utilizar carvão. Se você não viu esse vídeo, olha aí no canal. Se você não achar no canal, vai na aba pesquisa do YouTube, digita lá, Balta Play Games, espaço Last Day, dica de carvão, como achar carvão, como economizar carvão, ou qualquer outra dúvida que você tenha, tá? Então, galera, ó, pelo lado ali que eu fui, não foi bom, né? Não consigo quebrar aqui, ó. Consigo quebrar aqui, ó. Cadê o resto dos zumbis? Esse aqui... Não, esse zumbi ainda é da horda anterior. Eu tô aqui achando que é da nova horda. Agora é da nova horda, né? Aquele lá é o atrasado, né? Que custa pra vir. Vem esse carro aqui pra fora. Aí, ó. Cortando todo mundo. Beleza. Daqui a pouco os outros grandão chegam aqui. Vamos quebrar aqui, ó. Pauzão grandão. O que que tá vazio?
Ó, muita madeira, hein? Eita! Carvão e madeira. Ó, ó. Cortando e mordendo, cortando e mordendo. Vamos ver isso daqui, ó. Será que eu tô com sensação que isso aqui vai ser madeira também, hein? Nem nada, tem nada. Não, nem isso aí não. É parede, parede. Ai, ai. Olha, dá uma piscadinha ali na parede, ó, foi, mas não ficava fixo para me quebrar. Então vamos. Opa! Então, se eu tivesse explodido lá, galera, eu ia achar isso daqui, ó. Pô, isso aqui parece ser bom, só não lembro de onde que vai ser coisa boa aqui, ó. Será que essa? Tem uma base que os itens ficam bons nesse círculo lá de fora, e tem uma outra que é tipo essa que fica dentro, tipo, você vai entrando. Parece que eu não vou entrar nessa não, porque já tá vendo os trem bom aqui fora. Vamos cortar. Não vou perder barulho quebrando mais parede não. Vou pegar nesse baúzinho aqui mesmo, ó. Já tô feliz com aquele carvão ali, ó. Que eu fiquei louco, galera. Louco do louco do louco. Você tá maluco? Beleza, quebra aqui. Aí eu fiquei, né? Mexeu com meu sentimento, que baú ali. Que baú ali mexeu com meu sentimento. Que é isso? Ó. Peru assado, Scarlett, você viu? Não dá 100 de barulho, não. Deve dar 99, né? 98. Ah, vamos daqui, tá sacaneou também, né? Então, o que que eu vou fazer, ó? É você. Tá, você. Que ali eu não tô precisando. Vou pegar. Cadê as madeiras? Pega tudo aqui, ó. Eu vou pôr você aqui. E você aqui. Né? Tá, aqui fica. Me dá madeira aqui, ó. Beleza. Vou quebrar mais dois baús. Qual? Vou quebrar esse daqui. Esse aqui tem que dar mais uma porrada que a machadinha normal, né? Ó. Ó, beleza. Não precisa dessa borrachinha aqui. Eu tô sentindo que eu vou ficar preso. Aqui tá vazio. Vou pegar mais uma madeira. Ah, cadê a madeira? Ai, fiquei preso. Vem pra cá, galera. Vem pra cá. Se não der pra me passar aqui, vai ser sacanagem. Ó, vem. Deixa eu esperar os outros me virem. Vocês vão dar a volta igual esse carro que fez aqui, ó. Enche mais a vida aqui que esse bigão tá doido. Vem, bigão fica travado. Vem. Deixa que me bate, mas me bateu. Galerinha, muito feliz por ter achado carvão, né? Fora vários outros itens que a gente encontrou aqui. Sensacional mesmo. Deixa o like que você achou. Muito obrigada. Volta player partindo pra minha base. Te vejo no próximo. Eu posso ganhar mais de R$ 100 por dia assistindo vídeos engraçados do estilo que eu gosto? Isso mesmo, é dinheiro de verdade todos os dias que você pode sacar a hora que você quiser. Caraca, então peraí que eu vou fazer isso aqui agora. Sai fora. Se você não sabe, galera, Kawai é um aplicativo que você assiste vídeos engraçados do estilo que você gosta e ganha dinheiro todo dia por isso. E se você convidar os amigos, você ganha uma grana top. Então vou deixar download na descrição desse vídeo, galera, que você vai lá, baixa o aplicativo e também entra com o nosso código aí que você vai ganhar uma bolada a mais, também tá na descrição desse vídeo, logo aí embaixo. Daí você começa a se divertir assistindo o vídeo, mas corre, galera. Convida os amigos, a mãe, cachorro, tio, periquito, zumbi, dinossauro. Não, pera aí. Apesar que esse dinossauro pode até usando de celular, a gente não sabe os zumbis no jogo estão. E é dinheiro de verdade todos os dias que você pode sacar usando o Pix e usar onde quiser, pagar conta, pagar luz, pagar comida ou comprar coisas nos jogos. Estão baixo na descrição.